Vamos que vamos, galera. Vamos lá para mais uma dica hoje aqui com o Peugeotzinho 206 1.0 16 válvula. Esse carro aqui tava batendo quando ligava o motor dele lá em cima. Parecia que era ferro no ferro, tec, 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 tec. E deu o que fazer para eu achar esse probleminha aqui, viu? Porque eu fiz muita pesquisa aí no YouTube e não consegui encontrar. E acabei até mexendo na válvula dele, fazendo uma regulagem de válvula, pensando que o problema estava nas válvulas. E mexe que mexe, acabei abrindo o tambor aqui do cárter, porque estava acendendo a minha luz de óleo lá e o pescador estava entupido. E para minha surpresa, quando eu mexi aqui, ó, dá pra ver o que tá solto aqui, a bielinha, né, tá solta do girabrequim aqui. Então o que acontece, ela estando solta aqui, na hora que o motor entra em rotação, ela começa a bater e parece que a batida é lá em cima do motor. Não tem como você dizer que é aqui embaixo. Você olha, você vem até aqui embaixo, você não consegue ouvir a batida, é lá em cima que fica batendo mesmo. Mas o problema é aqui, ó. Valeu? Espero poder ter ajudado alguém aí.